Haftasındakta başka bir şey yok. Maria Alice şupa da serola. Serola Maria Alice. Ei, tá aqui gostoso. Peguei carinho. Vai ser aula, mano. Deve ser vitamina C. Essa carinha dela engraçada. A doce da azeda, é da doce da azeda essa. Tá doce. Imagina se tivesse azeda. Doce ela tá fazendo essa cara. Imagina se fosse um... Não é?